Aí galera, tudo bem com vocês? Ó, fazendo um vlogzinho aqui rápido, pra mostrando aqui, ó, a fogueira nossa, ó. Estamos na beira aqui da uma fazenda aqui, né? Estamos na beira da represa aqui. Olha lá, o sol se pôs, ó, uma estrela no céu lá. Acho que dá pra vocês verem aí, né? Posso pegar uma sola? E estamos aqui, ó, curtindo aqui um calorzinho do fogo aqui, tá bom? E chegamos já perto de terminar o dia e a criançada brincou de pescar uns peixinhos. Aí tem um pessoal da cana trabalhando ali em cima. Vou mostrar para vocês, pessoal, a lua lá do outro lado. Olha que coisa linda. Tá surgindo lá a lua, ó. Vou aumentar, ó. Que lá é a lua, pessoal, lua cheia, ó. Que aí a cor não dá para identificar, mas na real aqui, ó, ela tá vermelha. Tá avermelhada. Então é isso, pessoal. Domingo, a noite chegando, olha lá, lua subindo rapidinho, rapaz, ó. Tá subindo rapidinho, tá aparecendo. Olha lá. Agora mesmo tava lá para baixo, é questão de segundos, ela... Olha lá, olha lá a lua lá, pessoal, olha lá. Olha a coisa linda, ó. É isso aí, pessoal. Finalizando aqui. Um pouquinho da nossa fogueira. Daqui a pouco nós estamos indo embora também. Valeu!